Torezan! De cabeça de novo, o segundo do São Paulo em Cotia. Escanteio, deu aquela casquinha, desviou por cobertura. Defesa, escanteio, São Paulo com mais uma oportunidade. Escanteio, bola jogada lá dentro da área, o toque de cabeça, defendeu o goleiro. O rebote é gol! Gol! Do São Paulo em Cotia! Vitor Torezan faz o quarto gol do São Paulo para selar a classificação para a semifinal do Campeonato Brasileiro Sub-17. O tricolor faz 4-0 com 16 minutos de bola rolando neste segundo tempo.